citou aí, em nome de vários políticos, que esses todos que a senhora citou aí, eu já vi faltar com a verdade aqui no município de Conceição de Jacuípe, inclusive o atual vice-governador do estado da Bahia, onde chegou aqui no município, prometeu ao ex-prefeito dessa terra que se ele saísse do Partido da República na época e se filiasse do PP, que o viaduto da BR-101 saía, que ele ia dar o viaduto. E até hoje não tem viaduto. Então, o vice-governador, se tem o vice-governador, foi ele que ele citou aqui, o vice-governador, o ex-prefeito João de Roque, que se ele se filiasse ao Partido Progressista, que o viaduto chegava no município de Conceição de Jacuípe. E até hoje não chegou. Então, o deputado falta com a verdade, o vice-governador falta com a verdade, e o município de Conceição de Jacuípe sofreu.